salve. Se f***, que merda. Salve! Não. Salve. Ah, o TikTok. TikTok é demais. O TikTok se tornou a rede social da quarentena. Todo mundo começou a usar. E nele a gente tá descobrindo grandes talentos fora de campo. Primeiro teve o Lewandowski. Vixe. Primeiro teve o Lewandowski. O vídeo tá aqui na descrição pra você assistir o react dos TikToks do Lewandowski também. Vários, vários outros jogadores. Vários. E agora quem tá fazendo TikTok? O Neymar. Eu também tenho o meu TikTok. Você pode me... Qual que é meu TikTok mesmo? Eu pedi pros caras me seguir, peraí. Eu uso pouco, eu nem... peraí. O meu TikTok é Ju Cocielo, você pode me seguir lá. E quando não é jogador fazendo TikTok que a gente se diverte, a gente arruma briga com a mulher, né? Porque às vezes eu abro o TikTok e um c... uma bunda assim, ó. Você fala, o que que é isso? Do nada, explícito assim. Ou então aquelas tags, tudo sobre meu silicone, tchê. Não dá, você abre o TikTok, o bagulho dá briga. Ó, abri o TikTok. Não dá. Aí a mulher tá do lado, ouve esse bagulho aqui, esquece. Então tem que ter cautela. Então o que que eu tô fazendo? Tô seguindo os jogadores. É, Lewandowski, né? Rapaziada aí, o Neymar. E hoje vamos reagir aos TikToks do Neymar que tá bombando nessa semana. Vamos lá. Primeiro TikTok dele é aquele negócio. Começa, é, vamos ali, o filho, vamos estrear. Pá. Aí o que que ele fez? Começou a família, uma dancinha ali com o filho, 3,2 milhões de views. Aí, aí foi quando começou. Esse segundo aqui, pá, foi o start. É assim que você descobre gênios, de repente. Aí ele fez o seguinte TikTok. Oi, eu sou o Gui. Ué, que Gui? O guiado por Deus pra te fazer feliz. Você ri, mas ri com um arrepio de vergonha alheia. O meu sonho atual é ver o Neymar fazer um TikTok desse com o Ismário. E o Lewandowski junto também. Acabou. Fala, Mário. Tudo bem? Espero que você esteja bem, viu, parceiro? Liga pra isso aí, não. Críticas nos fazem crescer. Tamo junto. Força aí. A plataforma vai bugar, vai cair. 80 bilhões de milhões de visualizações. Eu vou até fazer o TikTok desse aqui, ó. Oi. Eu sou o Gui. Ué, que Gui? O guiado por Deus pra te fazer feliz, RS. É, moleque, TikTok é isso, você, entendeu? Aí todo mundo pegou esse vídeo, fez também lá. E aí bombou, 8,6 milhões. Aí o próximo, futebol. A galera não quer ver isso no TikTok. A galera quer ver zoeira. Aí depois caiu de novo, né? Que ele fez um TikTok ali, ó. Vestido de máscara. Ah, o joguinho da... Moleque, fantasia do Máscara é da hora. Eu adorava esse Máscara. Demais! Então, eu só não tô... Eles estão se mexendo tanto que eu não tô conseguindo enxergar quem tá pontuando. Quem ganhou, quem perdeu. Ah, agora comecei a entender. É, aí caiu, deu aquela caída. Só que em seguida, 15,9 milhões de views. Esse aqui eu não lembro não, deixa eu ver. Ah, moleque, qual que vai cair? Errou. O bagulho é aqui, ó, aprende comigo. O meu não dá esses views aí, hein. Ó como é que é, ó. De Julietão, caralho. Errou. Moleque, eu tô fazendo um feat com o Neymar sem ele saber, mano. É isso. Esse vídeo vai estar aqui, ó. Cocielo faz TikToks feat Neymar. Só pra você, só pra dar view, né? Uns 15 milhões de views, quem sabe? Né? Pra gente bater 1 milhão aqui logo no canal de seguidores. Aliás, você que tá assistindo esse vídeo, você que gosta dos nossos reacts, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal pra gente chegar a 1 milhão logo, demorou? Cadê? O que aconteceu aqui? Mais um! Que é isso aqui? Tá sem som. Ah, começou agora o rock. Não tem nada por enquanto. Chegou. O que tá acontecendo? Tá
Porra, é bailão, mano. Não, não, não. Mas pera aí. Esse bailão tá muito sincronizado. O bagulho no baile é aqui, ó, caralho, ó. Ó, é essa aqui, ó, ó, ó. O bagulho é aqui, caralho. Foda-se. Ô, oh, mano, não tem, não tem, não é passinho, o bagulho é pá, ponta pro alto, faz aqui, ó, bafora, não, bafora não, a gente é contra as drogas aqui, é, deixa eu parar. Aí ele postou mais um de futebol, meteram a tabelinha ali, tocou na ponta, que isso, eu já não tô entendendo nada. Opa, meteu a, nossa! É, aí é, aí é, aí é complicado, né, ó, saiu metendo toda a tabelinha. Tocou, recebeu de volta, dá-lhe caneta e toma colocadinha. É difícil não gostar dele, né? A galera tenta não gostar, mas não dá. Vocês viram que ele fez uma... Tô com vontade de arrotar, peraí. Vocês viram que ele fez uma live com um moleque? Inclusive eu tô seguindo esse moleque porque ele é demais. Se liga. E vou assistir pelo arroba do Reversão. Segue lá, arroba canal Reversão no Instagram, que sempre vai ter atualizações sobre o futebol e muita zoeira. É... Como não gostar? O moleque tá lá fazendo a live. Esse moleque é muito engraçado. Aí do nada entra o Neymar. E aí, moleque? E aí? Tranquilidade. E aí, loucão! O cara tá fazendo uma live, aí entra o Neymar. Como é que ele cumprimenta o Neymar? E aí, loucão! Suave, irmão! Suave! Ô, mano, sou teu fã! É você mesmo? Mentira, pai! Mentira! Aê, mentira, minha cara! Mentira! E ele aqui, ó! O Julietão como? O Julietão azul, moleque! O meu mudou de cor, você viu que tava vermelho agora? Faz a cara do Gabriel Jesus aí! Aí ele pede a cara do Gabriel Jesus. É, não, você é louco, satisfação demais, mano. Ô, oh, próxima live, camisa do Paris, hein? Demorou. Ô, tô. Camisa do Paris é o que eu mais tenho. É o que eu mais tenho. É isso aí. É isso aí. Tamo junto. Boa noite. Valeu, sucesso, coração, véio. Mano. Sou seu fã, tá ligado? Lança lançando, hein? Vou lançar lançando uma grau pra rapaziada aqui. Aí, ó, bravíssimo, aí. Tamo junto, valeu, mano, velho. Valeu. Abraço. Eu nem comentei nada porque é muito. Mano, é muito engraçado isso aqui. Não, e eu mandei mensagem pra esse moleque, né? Eu falei, carai, mano, que engraçado. Olha lá, de novo esses peitos. Sai daqui, demônio. Abre o TikTok, tudo sobre o seu silicone. Eu mandei mensagem pra esse moleque no Instagram, né? Porque eu já tava acompanhando os vídeos dele. Aí eu falei, mano, é muito engraçado você chegar e chamar o cara. E aí, loucão? Ó a resposta dele, falando sobre as camisas do Paris. Peraí, cachorro, que a pressão caiu. Mano, satisfação total, de verdade. Um cara que eu sou fã. A Cotas, que a deu Cotas. Um trabalho gostoso, mano. Isso é gratificante, de verdade. Aí, irmão, ontem o Neymar entrou na live, eu nem acreditei. E, tipo, eu só consegui ser eu. Aí eu chamei o cara de loucão. Falei pro cara que tamo junto, cachorro. A única coisa que eu esqueci de falar pra ele foi que as camisas que eu tenho do PSG é Paraguai, tá ligado? Mas é isso, satisfação imensa. Aí. Inclusive, eu já convidei ele a gravar aqui pro Reversão. Então, em breve, ele vai estar aqui com nós no canal, o Wagner. Você é louco. E já fica o desafio, hein? Se ele ganhar um desafio aqui no canal, ele vai ter a camisa do Paris original que eu vou dar pro Wagner. Ele nem sabe que eu tô falando dele nesse vídeo. Nem era pra ter isso, mas acabou entrando. Enfim, vamos continuar aqui no TikTok do Neymar. Que é isso aqui? Cheguei! E aí, meu amor, como foi sua... Nossa, pera aí, tá muito alto. Fiquei surdo. Vamos lá, de novo. Cheguei! E aí, meu amor, como foi sua aula? Você aprendeu tudo? Eu acho que não, que eu tenho que voltar amanhã. Cheguei! E aí, meu amor, como foi sua aula? Você aprendeu tudo? É, nota pra essa dublagem aí. Vai, eu vou dar uma nota próxima, vamos ver o próximo. A mãozinha é maluca, descendo. Tá indo pra onde? O cara tá malhando. Toma. O cara tá incontrolável. É a mesma coisa que você dar um tablet na mão de uma criança. Pô, o bagulho vira diversão. O ruim é que não teve o impacto do tapa, né? Tinha que ter. Põe na edição o impacto do tapa pra ficar mais legal. Mais um. Esse eu falei que foi verdadeiro. Nossa, tá muito... Ô, ele só precisa ajustar os áudios do TikTok. Vixe, do TikTok dele, que uma hora tá baixo, outra hora tá muito alto. Chegou dançando, ó. E ó o cabelo, como é que ficou no final.
Parece que você tá cantando a mão de peru, né? Esse foi real, sem fakes, é isso. Aí agora, ah, esse aqui bombou também. Esse aqui bombou, ó lá. E aí, NJ, caralho, tranquilo? Pera aí, como é que ele chama ele? E aí, NJ? NJ? Carai. É mais difícil do que falar Neymar. E aí, NJ, caralho? Aí chega o Gil Cebola. E aí? Pô, secão, meu. Mano. E aí, NJ, caralho? Tranquilo? De boa? E aí? Pô, secão, meu. O mais engraçado é os caras rindo no fundo, tá ligado? Mas essa é boa, vai, essa é legal. No outro aqui, ele tá dando... Eita porra, aí sim. Tá porra. Esse eu gostei, esse é o melhor. Começou com cheio de swag. E terminou na sarrada, ó. Plau, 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 plau. Esse sim, esse pra mim é o melhor. E eu achei que ele tava com um chinelo sim e outro não. Mas ele tá com um negócio azul ali num pé que eu não sei o que que é. Mais um, esse eu vi também. Os Instagram tá tudo repostando isso aqui. Então você já deve ter visto também. Tá lá dirigindo, aí os caras tem que dar chinelada, ó, onde ele, ó. Tô, deu um ali os, não dá, os caras não conseguem a tempo. Os caras já apelam, já fica assim, ó. Só socão na canela. Ele não vai tomar uma chinelada? Eita porra! Tá batendo na maldade mesmo. Olha! Nos dois! Que carro que é esse? É uma criança no carro? Mano, tá arrebentando os caras. Pegou, pegou. Caralho, vocês é muito ruim, hein, mano. Caralho, vocês é muito ruim, hein, mano. Mano, ele pega no pé do Jota, ó. Ele tá aqui, sentadão, mas mexendo no celular. Só lazer pra mim. Não, mas eu quero que ele dá um que H-B-I-D-K-H. Ah, é? Essa é boa. Esse é legal, esse eu gostei. Esse. Aplausos. Lazer pra mim. Não, mas eu quero que ele dê um H-B-I-D-K-H. Ah, é? Ah, é? Olha, os caras estão lá atrás negociando valor. Ouve lá atrás, ouve lá atrás. 100 mil? Vai, Ju. 100 mil? Só lazer pra mim. Não, mas eu quero que ele dê um orçamento Não, eu quero que ele dê o orçamento dele. É isso aí, 100 mil. Pra quem não tá ligado, essa conversa era sobre o orçamento pro reversão, pra gente tá fazendo esse vídeo aqui. Então esse vídeo é patrocinado pelo Neymar. A gente ganhou 150 mil reais. Obrigado. Mais um, tá acabando. Quando começa a acabar, eu fico tão triste. Ó, tá chegando ali no sofá. Ah, é a musiquinha de sempre, ó. Atrasou, atrasou. É a perninha. E ele tá com o bagulho no pé ainda, aquele bagulho azul. Que jogo é aquele ali da China? É Real Madrid, né? Mais um. Esse aqui não rendeu nada, hein. Esse aqui é só, só do jogo. Aí a galera não... Quase deu um tapa na cara do cara passando. Ó, ele tava filmando o Navas, que começou a andar com ele e pintou o cabelinho agora. Cabelinho, pá, quase deu um murro na cara do cara passando ali, ó, cotovelado. E o cara que veio pedir desculpa, aí um ficou pedindo desculpa pro outro e ele seguiu dançando, ó lá. O cara passou, ó, quase tomou o tapa, aí ele pede desculpa pro cara. Ô, meu, tô gravando. Aí ele vem, pede desculpa a ele. Aí ele aponta, aí o cara bota e pede desculpa de novo, aí ele... Último, último. E antes de ver o último, Neymar, não pare. Presta atenção. Ih, essa aqui, esse aqui até eu fiz. Esse aqui eu não... Esse eu me rendi. Quem gravou foi minha mulher, por incrível que pareça. Tu tem duas opções. Opção A, ficar com a tua esposa o resto da tua vida, ou B? B. E ele jogando. Enfim, acabou. Muito bom. Show de bola. Esses caras tem que aproveitar, tem que fazer também. Vira notícia porque a gente não imagina esses caras fazendo isso. Mas são pessoas, assim como nós, que também tem o total direito de se divertir, de trazer entretenimento para a família brasileira. Ainda mais em um momento como esse que o mundo está passando e logo logo vai passar de vez. Deus sabe o que faz. Sei lá o que eu tô falando. Espero que você tenha gostado desse react. Estamos family friendly aqui agora, é, fazendo react. O bagulho é react. Quando me falaram, ó, Julião, YouTube agora é react. É isso, estamos fazendo react. Mas, sabe qual é a diferença do nosso react pro react dos outros? Que o nosso react é nós. Salve.
Deixa o seu like, se inscreva no canal, minhas redes sociais estão aqui na descrição. Segue o arroba canal Reversão. Fiz uma rima da hora, meu irmão. Na moral, pode pá, e não dá outra. Deixa o like, o que rima com like? E dá uma bike, é isso. Dá o like numa bike.